Autoridad de Rayo oferece Ray hectares rua ba unidade de polícia marítima, onde estabelece posto de vigilância UPM e Hasakato no Chitrana. Secretário Regional Terras, propriedade no Conservatório, Marcelino Coro Hateten, atribuição raiva comando UPMN, ato estabelece posto unidade de polícia marítima, ato belhalo controlo ba transação ilegal via marítima. Espera kata ho atribuição raiva UPMN, belo utiliza ter necessidade UPMN, no ne belo controla pesca ilegal sira, no belhalo segurança máximo batasi e território raioa. Atribuição raiva UPM, tamba atu utiliza ba posto UPM nia raiva. Processo ne liurona, li husi período mai husi comandante rasi, depois ami halo levantamento, tun direta ho comandante esquadra, ho técnico sira, tamba processo rematona, tamba ne ami halo keran atribuição atu ne oficializa, ho ne bele utiliza ba necessidade de ma ka UPM precisa ia futuro. Comandante Unidade de Polícia Marítima, Superintendente de Polícia, Eugênio Pereira, agradece a Autoridade de Raioa, também atribui honra à Raiva UPM, onde estabelece posto de vigilância UPM e a Raioa, no nível de controle de segurança zona marítima. Além de UPM simona documento Barai, Rússia Autoridade de Raioa, onde apresenta o comando geral. Documentos que são certificados, né, até pela legítima, Unidade de Polícia Marítima na minha presença, mas mesmo até para destacar na minha postura, né? E, no entanto, Comandante Unidade de Polícia Marítima e Lourimas Comandante Geral, grato a todos a precisão e agradecimento de volta para a assistência do Secretário de Região, deve responder na minha proposta. Quando vou iniciar a TBL, foi espaço para a Unidade de Polícia Marítima a TBL instalar ou a TBL destacar na minha postos e na mesma categoria postos de vigilância. RAINB, Autoridade Raio, atribui ao PM, localiza e afatem Tassi Ibun, Subregião Nitibe, Sucubene Ufe, Aldeia Chitrana, Hamutuk Hectar Ida, No Hectar Ida e Aldeia Sakato, Sucunipani, Subregião Pante Makassar. Dadaune, UPM e Adet Posto Ida e Aldeia Mahata, Suku Costa, Subregião Pante Makassar. Husi Oikusi, Ezidu Nono, Ertateli. Hai, telespectadores atau hedan informasan aktuais no faktuais kita lua inskreva. No hanehan butang notifikasan, hodifo komentari no fahetutan, ba media selu.